Je m'appelle Henri Texier. Je viens de France. Hi, my name is Ben Goldberg. I'm Myra Melford. Mi nombre es Mirino Garay. Soy baterista percusionista. Hi, I'm Tad Martino. Mio nome è Paolo Di Sabatino. My name is Marcin Wasilewski. Dina DeRose. Mi nombre es Leo Genovese. Mi nombre es Lucho Ruiz. Yo me llamo Gerardo Di Gusto. Soy Francisco Castillo de Small Jazz Band, la banda de jazz de Córdoba. Nosotros somos la Corda Dúo. Juan Maldonado, soy vocalista de la banda Papa Banjo. Mi nombre es César López, soy cubano, saxofonista. Soy Rodrigo, de la banda Saracotia, do Brasil, nordeste do Brasil. E nós tocamos música instrumental com muita influência de nossa região, como forró, chorinho, choro, frevo, maracatu, baião, arrasta-pé, coco e o jazz. Esperamos que o concerto será que lá fluirá muito bem, que tudo vai passar bem. Sabemos que o sonido é primeira qualidade, então estamos muito contentos de estar aqui.